Todos, meu nome é Flávio Unes, presido a Comissão Especial de Proteção de Dados da OAB Federal e sou consultor do SEBRAE em Proteção de Dados. Estamos aqui reunidos para o primeiro evento de 6 eventos, por isso nós chamamos de Maratona LGPD, os desafios na proteção de dados pessoais, organizado pelo SEBRAE Nacional e pela OAB Federal. Conosco estão o presidente, diretor-presidente da NPD, Dr. Valdemar Gonçalves Ortunho Júnior, presidente do SEBRAE, Carlos Melles, e os nossos convidados palestrantes, Dr. Cássio Augusto Borges, Diego Ramos Cardoso de Almeida e Lilian de Miranda Brandão. Nós vamos começar primeiro, claro, boa noite a todos que estão aqui, agradecendo a participação de todos, mas também fazendo um convite para uma saudação por parte dos presidentes, tanto do SEBRAE quanto do diretor-presidente da NPD, para então, em seguida, iniciarmos os debates sobre um tema específico proposto para o painel de hoje, que são os desafios da proteção de dados no setor de micro e pequenas empresas. Vamos iniciar, então, convidando o Dr. Valdemar Gonçalves Ortunho Júnior, diretor-presidente da NPD, para fazer uso da palavra, em seguida o presidente Melles, e aí a gente vai discorrer um pouquinho mais sobre o tema de uma forma mais informal possível e leve. Muitíssimo obrigado a todos. Dr. Valdemar, a palavra é sua. Boa noite a todos. Inicialmente, eu gostaria de cumprimentar quem nos assiste. É um assunto bastante empolgante, não só por parte da NPD, mas eu acho que por todos os setores. Então, cumprimentando Flávio Unes por essas palavras, Carlos Melles, nosso diretor-presidente do SEBRAE, e os palestrantes, a Lilian, Cássio e o Diego Ramos. Eu creio que será um evento bastante rico, bastante produtivo. A Lei Geral de Proteção de Dados, ela foi aprovada em 2018, entrou em vigor em 2020, mas é uma lei bastante nova para o nosso país. Se nós recordarmos, a lei europeia, onde nós tivemos grande inspiração para a nossa LGPD, é uma lei que ela vem fruto de diversas diretivas. Então, é um continente que já tem uma cultura estabelecida em termos de proteção de dados por mais de 25 anos atuando nessa área. Então, esse é o grande diferencial. A nossa lei ela é bem desconhecida pelo nosso público, nosso titular de dados, e vem sendo trabalhada pelos setores empresariais de uma forma mais próxima, principalmente em função da globalização, que todos têm que fornecer as mesmas garantias que tem no mercado do exterior. A autoridade, ela entrou no cenário em 6 de novembro de 2020, ela vai normatizar, ela vai fazer a parte de fiscalização da Lei Geral de Proteção de Dados, e é uma estrutura que nasceu exatamente do zero. Então, nós não tivemos nenhuma velocidade inicial. Nós temos a vantagem de não termos, eu digo, nenhum defeito, nem nada que seria contrário, mas tudo está sendo realizado pela nossa pequena equipe. O decreto de formação, ele previa 36 posições comissionadas. Hoje, nós já estamos com 46 profissionais, então nós já estamos trazendo outros profissionais empolgados com o assunto, querendo fornecer ao Brasil essa colaboração num instante tão importante, que é dar uma segurança jurídica a quem queira entrar no cenário brasileiro em termos de proteção de dados. Todos os painéis, praticamente, eu tenho mostrado que o viés da autoridade é um viés bastante educativo, bastante orientativo. Nós queremos, antes de cobrar alguma coisa, nós queremos que todos entendam
que é necessário conhecer os seus direitos, conhecer, vamos dizer, o que a lei geral estabelece ao longo dos seus 65 artigos. Aqui estamos normatizando. Hoje, por exemplo, foi aberta a nossa audiência pública no que tange a norma de flexibilização da LGPD para pequenas, micros empresas, startups. Era uma preocupação desde os primeiros dias de autoridade não gerar, não tumultuar o cenário brasileiro, em função de que muitas dessas empresas importantíssimas para o Brasil, com estruturas quase familiar, não teriam como arcar com as mesmas regras que uma Big Data tem, por exemplo. Então, o próprio decreto já previa essa flexibilização. E nós o fizemos de uma forma bastante transparente. Recordar um pouco sobre a nossa autoridade. 10 meses nós completamos no dia 6 e já temos diversas ações, diversos produtos já entregues no ano, nesse 10 meses, um ano praticamente de pandemia. Sempre eu digo que foi um momento adequado para a criação da autoridade, tendo em vista que diversas ações elas têm um tempo de maturação, um tempo para se estruturar, e não teria se por que aguardar um momento posterior à data de criação. Fruto disso, nós já temos o nosso regimento interno, já estabelecemos o nosso sítio, onde foi estabelecido canal de comunicações com todos os nossos usuários. É importante dizer que temos atuado bastante próximo a todos os setores. A autoridade tem mostrado essa transparência em conversas constantes antes de qualquer tomadas de decisão. Fizemos assinatura de diversos acordos de cooperação técnica com o Senacom, com o CAD, com o CERT-BR. Estamos firmando agora com o MEC, com o intuito principal de levar o conhecimento de proteção de dados às crianças desde os seus primeiros anos escolares. É algo que cada vez mais cedo a criança se envolve com proteção de dados, então é importante já na escola ela já entender quão importante, quão valioso são os seus dados pessoais. E, em função disso, nós fomos atuando na constituição do nosso Conselho Nacional de Proteção de Dados, que acabou de ser nomeado pelo nosso presidente, e já começamos a preparação para a nossa primeira reunião do nosso conselho, que vai nos auxiliar de uma forma bastante próxima à constituição de uma política nacional de proteção de dados e privacidades. Hoje, o nosso evento principal foi a audiência, e quero firmar, vamos dizer, deixar bem claro, bem transparente, que a nossa agenda regulatória viu que era um assunto dos mais importantes a ser atacado no primeiro momento, por isso nós passamos a atuar na flexibilização das regras da LGPD para as micros e pequenas empresas e startups. Estamos considerando sempre o porte dos agentes, o risco que o tratamento de dados pode causar aos seus titulares. É algo que nós estamos recebendo informações de todos os setores que puderam colaborar.
tanto através de tomadas de visitas, como através da nossa audiência pública que começamos hoje, já temos um rascunho da norma que será alterado em função de diversas contribuições que estamos recebendo e serão analisadas a partir do encerramento no dia de amanhã da nossa audiência pública. E a norma, ela será aprovada sempre no nível colegiado, é desta forma que a autoridade trabalha. Então, será votado no nosso conselho diretor a norma a ser divulgada provavelmente no final do ano, início do ano que vem. Sempre ouvindo o nosso público geral, tá? Todos os atores, as empresas, ao setor jurídico, aos diversos outros setores, e temos esta perspectiva de se lançar e dar uma tranquilidade a pequenas e microempresas. A questão de sancionamento, que é outra preocupação grande do mercado. Nós temos sempre uma ideia de sanções educativas. Sempre nós queremos atuar junto do mercado de uma forma mais moderna. Nós vimos que as diversas agências reguladoras verificaram que aquela sanção simplesmente pecuniária, ela tinha pouco retorno para os consumidores, no nosso caso, os titulares de dados. Para isso, elas estão se transformando. Quem começou a trabalhar por ser criado depois, leva essa vantagem. Nós já começamos com uma regra mais efetiva. Então, estamos trabalhando dessa forma responsiva, onde já chamamos o regulado e passamos a ver o que é melhor para o titular. E é dado o prazo para que a empresa se adeque a essa orientação, que é mais eficiente ao titular, é mais eficaz ao mercado e é melhor para a empresa, que ela vai ficar cada vez mais próxima do seu cliente. Flávio, era essas palavras iniciais que eu queria posicionar no nosso webinar. Agradeço mais uma vez o convite e me coloco à disposição para qualquer questionamento. Obrigado. Muito obrigado, presidente Valdemar, pelas palavras e pela presença, sempre atender os convites tanto da OAB quanto do SEBRAE. Quero agradecer, e realmente é uma feliz coincidência que hoje inicia a audiência pública para tratar da proposta do procedimento simplificado para as pequenas empresas, e hoje começamos essa maratona tratando exatamente desse tema. Então, é muito importante também para a gente ouvir aí a palavra do nosso presidente do SEBRAE, Carlos Melles. O senhor tem a palavra. Primeiramente, a oportunidade de estar nesse tema. Cumprimento e agradeço o mestre doutor Valdemar Gonçalves Ortunho Júnior, que é o nosso diretor-presidente da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, que tem nos atendido, tem gentileza muito grande com o SEBRAE, com a gente, pequena empresa, a experiência que tem, o domínio que tem. Você, Flávio, que representa a nossa AB, essa lei de proteção de dados, quero cumprimentar também, que colabora com o SEBRAE, com o escritório nesse ambiente, a Lília Klessen, de Landa Brandão, que é diretora de orçamento e produção de devendas do consumidor, do Senacom, muito obrigado também pela presença. E o Cássio, nosso companheiro da CNI, do presidente jurídico. E quero citar também o Diego, que é o nosso coordenador,
do SEBRAE para o SEBRAE, a lei de proteção de dados, e o doutor Fabrício, também é um jurídico, e estamos juntos. Eu queria, adentrando nas palavras e colaborando também e corroborando com o que o doutor Romulo disse, nós nascemos com um pecado mortal, que ela está chegando agora no Brasil, levamos e temos essa vantagem, mas estamos sempre poderosos, coisa nova, e como uma coisa nova, ela que vem para ajudar, num primeiro momento, ela pode ter uma certa rejeição, um pouco estranha. Mas, certamente, com o tempo de cuidado que nós todos estamos tendo, e especialmente o CEPED, a responsabilidade de pequena empresa, nós estamos sempre atentos. É importante, na lei geral, que vai sempre poder garantir a proteção de dados e a liberdade dos titulados dos dados. Coisa muito importante no mundo moderno, então, em rede, como nós vivemos hoje. Nós percebemos, como eu disse, que ela não seja uma obstáculo transponível, que ela, ainda que seja uma coisa nova, que as pessoas aceitem com esse cuidado da proteção de dados. Certamente, o pequeno empreendedor não vai poder tratar. Até por isso, nós temos um procedimento simplificado para micro e pequena empresa, que estamos sendo também, repito, com o doutor Valdemar discutindo e trazendo isso num ambiente de muita cordialidade. Né? A nossa autoridade nacional, ao editar a agenda regulatória, teve a sensibilidade de incluir no procedimento simplificado para o pequeno empreendedor desse tema num primeiro painel, ou seja, mostra também a preocupação de trazer o conforto do conhecimento do desconhecido à pequena empresa. O SEBRAE também lideramos, junto com o Ministério da Economia, um fórum permanente da micro e pequena empresa e da empresa de pequeno porte, e nós já encaminhamos sugestões que foram muito bem aceitas também pela nossa autoridade nacional, no caso do Dr. Valdemar, simplificando a proteção de dados para as pequenas empresas. O SEBRAE já iniciou a adequação, o SEBRAE, em 2019, aí dizendo a matriz, já iniciou a adequação com a criação desse grupo de trabalho. Esse ano já aprovamos as políticas de privacidade e governança de dados, entre outras, o fórum do encaminhamento pela Agência Nacional de Proteção de Dados. E também será importante para que, novamente, a gente possa, com essa proposta lançada pela autoridade, estar junto com esse procedimento simplificado para a pequena empresa. Portanto, como se trata de um tema novo, de um tema desconhecido, mas que nós na Câmara sempre tivemos muito cuidado, e a todos que nos ouvem, que quando nós fizemos o cadastro positivo, a gente tinha sempre muita boa perspectiva e esperança de que ele fosse um agente propulsor de uma melhoria de crédito. E tem muita gente que, não, isso vai me colocar minha ficha, vai me colocar como ficha suja, mas são coisas que a modernidade, a contemporaneidade, e o que já existe no mundo, nós vamos ter que nos adaptarmos. Como fizemos com tanta dificuldade, ao mesmo tempo com facilidade na pandemia, a inclusão da digitalização. Olha, foi um virar de chave, quase um passo de mágica. A gente vinha tratando disso com muito cuidado, achando que não estava preparado, e a pandemia nos levou
a um ambiente de uma virada de chave, onde 67% da pequena empresa entrou no digital, o que foi muito positivo, que tem uma sobrevida muito grande. Portanto, eu queria, Flávio, em nome do Sebrae, te cumprimentar pela coordenação da nossa, do Conselho Federal da OAB, repetir aqui a minha sempre gratidão ao doutor Valdemar pela receptividade e aceitação que tem da nossa participação. E, mais uma vez, cumprimentar o Cássio e a Lilian e desejar a todos vocês. Essa é uma série de 8 webinars que certamente vai poder contribuir muito para a melhoria do entendimento, do conhecimento da implantação da nossa Lei Geral de Proteção de Dados. Uma boa noite, parabéns, boa noite, a, todos parabéns a todos vocês. Muito obrigado, presidente Meles. Eu vou fazer espertamente, eu não vou me despedir dos senhores, porque quanto mais tempo vocês puderem ficar conosco, melhor. Então, a gente vai iniciar o debate aqui, a conversa com alguns colegas, mas é claro, em razão da agenda, os senhores fiquem à vontade. Nós começaremos com a doutora Lilian de Miranda Brandão, que é diretora do Departamento de Proteção e Defesa do Consumidor da Senacom. Vamos ouvi-las um pouco sobre esse tema macro, que é o desafio na micro e pequena empresa. Seja bem-vinda, doutora Lilian. A palavra é sua. Boa noite a todos. Doutor Flávio, muito obrigada pela gentileza da concessão da palavra. Antecipadamente, agradeço pelo convite, agradeço em nome da Senacom, também da nossa secretária, doutora Juliana Domingues. Saúdo aqui doutor Flávio, doutor Valdemar, doutor Carlos, doutor Meles, né? Nós conhecemos ele como doutor Meles. Também antecipadamente meus colegas painelistas, doutor Cássio Borges, doutor Fabrício Mendes, doutor Diego Ramos. Antecipadamente, aqui antes de tratar os assuntos aqui desse painel, eu convido a todos a fazer uma reflexão muito simples e aqui vou puxar um pouco de sardinha para a nossa área dentro do direito do consumidor, dentro da Senacom e dentro do nosso departamento, Departamento de Proteção e de Defesa de Direito do Consumidor. De mais a mais, em se tratando de micro e pequena empresa, todos nós, independente de empresários ou não, somos também consumidores, né? Então, mesmo empresários, nós estamos dentro dessa categoria também. E aqui, esse convite que eu faço é para fazer um raciocínio dentro daquilo que o Dr. Meles colocou. Não é uma norma, a LGPD ela não é uma norma prejudicial, muito pelo contrário. Ela traz para os negócios brasileiros uma perspectiva mais competitiva e traz também uma maior transparência. Ela melhora a tomada de decisões estratégicas e favoráveis para concretização de negócios e, nessa perspectiva também, ela só demanda. E aí eu digo só, mas eu compreendo que exige uma série, uma quantidade considerável de adequações de modelos de negócio. Bom, dentro dessa perspectiva, operadores do direito, pessoas que trabalham com o direito, sabem que existe uma previsão lá na lei, na LGPD, do artigo 55J, inciso 18, que nós teremos procedimentos simplificados para micro e pequenas empresas. Bom, nesse sentido, todos também têm acompanhado, acredito que a grande maioria que esteja acompanhando essa jornada agora, essa maratona, de que a NPD está fazendo, justamente na feliz coincidência da data de hoje, uma audiência pública justamente sobre esse tema voltado para esse setor, né? Então, convido aqueles que ainda não participaram, participem, é de extrema importância. E isso também dentro da área da perspectiva do consumidor. Nós temos também, como foi mencionado pelo presidente da NPD, um ACT, um Acordo de Cooperação Técnica, junto com a NPD. Então, tanto auxilia sob a perspectiva do setor, quanto auxilia também o setor, mas também sob a perspectiva consumerista que nós tratamos dentro da Senacom. Bom, passando por uma exposição já voltada direto para o painel, o que nós temos em relação à LGPD é uma questão muito simples. Nós estamos agora numa era digital, demandas do século XXI.
e com o avanço do século XXI e com essa aceleração que a gente teve praticamente de quase 10 anos em um que aconteceu com a pandemia, se você tem uma aceleração de modelos de negócio, você tem uma aceleração também de transparência e, consequentemente, nesse caso, uma transparência de tratamento de dados. É o que a gente chama no novo fenômeno da informática de uma nova autodeterminação informacional. O que, que seria isso? Cada pessoa tem direito aos seus dados digitais, né? Esse ainda é um conceito que está sendo muito explorado, é um conceito que está sendo muito debatido. A nova, que não é tão nova assim, Lei Geral de Proteção de Dados, eu digo isso porque ela teve a sua sanção em 14 de agosto de 2018, mas só teve vigência agora em 2021, ela foi inspirada no Regulamento Geral de Proteção de Dados, que está em vigência na Europa desde o ano de 2016. Bom, o que é importante a gente ter em mente em relação à LGPD? Ela veio da necessidade premente e muito significativa de um ferramental próprio. Mais uma vez, o que isso significa? Os dados e esse tratamento de dados dentro do ordenamento jurídico brasileiro precisava de um tratamento próprio, precisava de um mecanismo de tratamento próprio. E isso, anteriormente, a edição da LGPD era feito única e exclusivamente dentro do CDC, dentro do Código de Defesa do Consumidor, porque é uma norma que sempre se entendeu mais ampla e até, em certa medida, mais elástica. Ela sempre compreendeu, por ter uma gama enorme e por compreender variações de mercado e, digamos assim, contemporaneamente, ela evoluiu junto com o mercado, ficou mais fácil utilizar o CDC nesse sentido. Porém, era necessário um ferramental próprio para poder tratar esse assunto. E isso também decorre de dois outros pontos, porque a informação pessoal em si, se você for observar, ela não se enquadra em nenhuma categoria clássica de tratamento jurídico, e porque ela tem um trânsito muito fácil e muito desenvolto entre fronteiras, seja ela uma fronteira física, seja ela uma fronteira entre áreas do direito, você pode ter, por exemplo, informações de cunho penais, você pode ter informações de cunho consumerista, como é esse que eu trato agora, você pode ter informações de cunho estritamente pessoais, e esse transbordo de fronteiras, ele também pode entrar entre normas, né? Para cada um desse tipo de informações que eu cheguei a mencionar agora, existe um tipo e uma previsão de uma norma diferente. E quando você aplica isso ao mercado do consumo, né, e nesse caso aplicado às pequenas e microempresas, o que é importante ter em mente é que os dados dos consumidores sempre, de mais a mais, e levem em consideração que, mais uma vez, consumidores também são aqueles que são empresários, sejam eles de qualquer ordem, eles revelam informações para as empresas e permitem com que as empresas ampliem suas receitas. Isso não é nenhum problema, muito pelo contrário, isso é um reflexo dos novos tempos, justamente dessa era digital, justamente dessa contemporaneidade que nós estamos vivendo agora, que foi acelerada pela, classicamente, não precisa, acho que de nenhum estudo, até sentido por todos nós, na nossa vivência diária, em casa, trabalho, enfim, da diferença que isso provocou. Bom, isso oportunizou uma maior interação com clientes e permite também uma maior visualização sobre comportamentos e hábitos de compra. Resultado, com isso a gente tem construção de ofertas e recompensas mais personalizadas que atendem à real demanda de clientes, o que, de mais a mais, redunda naquilo que a gente chama de economia comportamental. Eu quero tentar evitar aqui de ficar desenvolvendo conceitos muito acadêmicos, tentar tornar a coisa mais simples, mas o ponto principal e nodal em relação a dados é o seguinte: eles revelam a forma como você age, como você pensa, como você consome, como você age em praticamente tudo da sua vida, né? Nesse sentido, impreterivelmente, eles vão acabar redundando em limiares
em uma linha muito fina e muito tênue para aquilo que é um abuso ou uma violação de direito. O transbordo desse limiar, ele é muito, muito, muito sensível. E aí vem as questões principais para as quais eu chamo a atenção aqui e que são de digamos assim, de principal orientação e de principal foco dentro da Secretaria Nacional do Consumidor. A primeira delas é o dever de informação, de que o consumidor deve, isso sempre deve ser viabilizado ao consumidor. Informação, ela, a informação está dentro do conceito de governança, junto com a transparência, em primeiríssimo lugar, sempre. Isso é uma previsão, até de mais a mais, pode-se dizer constitucional, mas também presente no Código de Defesa do Consumidor, além do que a gente chama do novo conceito de consentimento, que é desenvolvido também pela nova lei, que é um conceito de consentimento atrelado a um novo princípio, que é o princípio da finalidade. Dentro da administração pública, a gente já vive e convive com isso com bastante regularidade, de que toda ação dentro da administração pública ela deve estar voltada a uma finalidade, e isso agora transborda em certa medida para o meio privado, na medida em que LGPD afeta a todos, em que esse consentimento ele deve ter um fim. O que isso quer dizer? Não basta, por exemplo, o seu cliente dizer, chegar a marcar uma caixinha lá para você, olha, eu aceito que você trate os meus dados, eu aceito que você faça o meu cadastro num banco de dados de clientes. Não, ele precisa ser informado do para quê ou por que você precisa disso. Então, independente, e aí eu trago essa observação para vocês, porque independente, não obstante, a gente tem aquela previsão do artigo 55J de que há um tratamento diferenciado para micro e pequenas empresas, sob a perspectiva consumerista, isso se aplica a absolutamente todos. E a absolutamente todos empresários, absolutamente todos os consumidores. O dever de informação, ele é inegociável. E neste caso, também pela LGPD, o dever de consentimento atrelado ao princípio de finalidade, também ele é inegociável. Ou seja, nós passamos a um novo conceito de compliance que está atrelado aos princípios e aos conceitos de preservação dos pilares básicos da segurança da informação, que são de confidencialidade, disponibilidade e integridade. Tá bem? E dentro dessa perspectiva, eu só faço ainda uma pequena ressalva, que a Senacom, ela é responsável pela Política Nacional das Relações de Consumo. Dentro dessa perspectiva, nós apresentamos também toda a nossa, inclusive o nosso ACT, junto ao OCDE. Então, essa nossa relação junto com a NPD, que é como eu mencionei para vocês, que é um ACT, ela vem justamente como uma das melhores práticas que nós temos a ser apresentada em organismos multilaterais, nesse caso multilateral, né? Mas onde nós tratamos, por exemplo, de comércio eletrônico, segurança de produtos, assuntos financeiros, turismo, justamente proteção de dados, entre outros. Nessas reuniões, nós já apresentamos esse ACT, que foi feito com a NPD, e junto com eles também nós desenvolvemos, aqui dentro da Secretaria, um núcleo de proteção de dados, que está vinculado ao Conselho Nacional de Direito do Consumidor, de Defesa do Consumidor. Nesse conselho, em conjunto com esse núcleo, nós desenvolvemos uma harmonização das relações consumeristas e nós endereçamos, por exemplo, dúvidas para a NPD, junto com um GT de proteção de dados, no qual nós produzimos uma cartilha. Essa cartilha ela foi lançada semana passada. Ela é pública, gratuita, ela é uma forma, é uma primeira forma desenvolvida tanto pela Autoridade Nacional quanto pela nossa Secretaria para apresentação para o público de como funciona a LGPD, de que maneira os consumidores podem consumir esse conteúdo de uma maneira mais fácil, porque às vezes os termos legais que são desenvolvidos dentro da norma não são de fácil compreensão,
ou de fácil apreensão ou absorção pelo micro e pequeno empreendedor. Então, nós consideramos, ambas as instituições, órgãos, consideram que é estratégico promover estudos e atuar em conjunto, incorporando melhores práticas, né? Nesse sentido, nós também aqui colocamos que a Senacom, ela é coordenadora do Sistema Nacional de Proteção ao Consumidor. E isso significa que essa compreensão que nós fazemos aqui a respeito da LGPD, ela envolve, por exemplo, PROCONs, organizações e demais atores da sociedade civil, Ministério Público do Consumidor, Defensorias Públicas do Consumidor, e todos eles, eu não falo aqui, por obviedade, eu não falo aqui em nome de todos eles, mas existe uma compreensão conjunta de que os tratamentos gerais e simplificados, atendentes às realidades factuais desse setor específico das micro e pequenas empresas, eles também devem decorrer da LGPD para fazer uma aplicação mais detalhada para esse setor. Então, da nossa parte aqui da secretaria, minha apresentação e meus pontos aqui são muito, muito objetivos, muito factuais, é de que não se desatentem à lei enquanto consumidores. Mantenham sempre em mente que, mesmo enquanto microempreendedores e pequenos empreendedores, direito do consumidor sempre se mantém fixo, se mantém rígido. Então, alguns deveres e princípios básicos são mantidos nesse sentido. Então, se for mantido o dever de informação, se for mantido o princípio da finalidade do consentimento, grande parte de adesão à Lei Geral de Proteção de Dados já deve estar compreendida nesse sentido. É isso. Obrigado, Flávio. Lilian, obrigadíssimo pelas suas palavras. Eu gostaria agora também de chamar o encarregado de proteção de dados do SEBRAE Nacional, Diego Ramos Cardoso de Almeida, para conversar um pouco conosco. Boa noite, doutor Flávio Unes. Boa noite, doutor Flávio Unes. Também quero parabenizar aqui pela presença o nosso presidente Carlos Melles, o diretor da NPD, o diretor-presidente, o senhor Valdemar Ortunho. Também já dar a boa noite e parabenizar pela excelente palestra a doutora Lília Brandão, dar boa noite ao senhor Carlos Cássio Borges e a todos que estão nos assistindo nesse momento. Bem, essa noite eu quero trazer aqui um pouco do olhar que o SEBRAE tem perante os desafios que vêm, que estão postos, né, aos pequenos negócios no nosso país. E para isso eu preciso contar um pouquinho de uma história, né, de como a gente chegou até aqui. E para isso, essa história começa em 2018, com a publicação da própria legislação. E a partir desse momento, o SEBRAE começa a ter uma preocupação a mais perante o quão pesado é essa nova legislação, que é a LGPD, em cima dos pequenos negócios. A partir daí, houve vários estudos entendendo quais são os riscos e qual é o custo real que poderia ocasionar um tratamento por parte desde um microempreendedor individual até mesmo de uma empresa de pequeno porte. A partir daí, a gente construiu um documento. Hoje, em fevereiro de 2021, a própria NPD publicou a sua chamada pública para receber contribuições perante um possível tratamento diferenciado e simplificado aos pequenos negócios. O SEBRAE, conjuntamente com o Ministério da Economia, né, por meio do Fórum Permanente das Micro e Pequenas Empresas, elaborou uma proposta, uma minuta de proposta, e que houve a contribuição de mais de 15 entidades. Entre essas entidades, tivemos a participação, inclusive, da própria OAB, que contribuiu bastante com o tema e a minuta que foi encaminhada à Autoridade Nacional. E nesse momento, é importante observar que a própria Autoridade Nacional publicou recentemente, tão brevemente, né, porque a publicação das contribuições foram recebidas em fevereiro e começo de março, e agora, já em meados de setembro, nós temos aí uma minuta publicada, e onde eu já elogio a própria NPD por essa atuação assertiva,
e ainda tomando o cuidado de colher as contribuições da sociedade de forma tão democrática. Então, é fundamental que tenhamos uma norma específica, uma norma que trata de forma diferente os pequenos negócios, né? E que é um setor que já passa por um momento de crise e que também não poderia ter os mesmos medidas, os mesmos pesos de uma grande corporação. Então, eu vou passar aqui na minha fala, basicamente, quais são os pontos que nós, o Sebrae, entendemos ser positivos, né? Que a parte da publicação, e outros pontos de atenção, já contribuindo, né? Para que a autoridade nacional possa rever ou até incluir nessa nova proposta, e aí e também levar para toda a sociedade, todos que estão nos assistindo, entender um pouco melhor quais são os pontos que poderiam ser complementados para essa norma de aplicação. Um dos pontos que foram acolhidos, que nós achamos interessante e viemos elogiar fortemente, é que ela ampliou para quem é o escopo dessa norma, onde ela coloca a definição de agente de tratamento de pequeno porte, não englobando apenas, como a nossa proposta inicial, com micro e pequenas empresas ou empresas de pequeno porte, mas também startups, pessoas jurídicas e sem fins lucrativos e entes despersonalizados. Veja que o leque ele aumenta e abarca outras entidades que podem se beneficiar também com esse tratamento diferenciado. Isso já demonstra o quanto a NPD tem interesse de que a sociedade mova no mesmo caminho, no mesmo sentido de uma adequação LGPD e sendo fomentando esse processo. Outro ponto é o enquadramento, onde que a proposta foi colocada para empresas de pequeno porte, mas também para o nível de risco, baseado não só no tamanho do porte da empresa, mas no quanto risco essa empresa pode proporcionar ao titular, e também a larga escala. Como a larga escala pode impactar somado com dados sensíveis, e aí já cria também uma forma de análise se aquela empresa permite, né? Ela pode se desfrutar de um tratamento simplificado. Outro ponto que é de extrema importância é que a própria autoridade nacional ela desenquadra, né, quem tem dados sensíveis e que também envolve vigilância ou emprego de tecnologias emergentes. E ela coloca como caráter excepcional, onde quem participa, né, quem está enquadrado ali, ele tem algumas dispensas e flexibilizações num processo de tratamento de dados pessoais. Mas ela também se preocupa com o atendimento dos direitos dos titulares. Veja que a própria norma, essa minuta que foi publicada, ela traz o atendimento das solicitações dos titulares. Esse atendimento das solicitações, ele dispensa, né, alguns critérios ali que são obrigatórios para grandes empresas, como, por exemplo, anonimização, bloqueio e eliminação de dados que podem ser considerados desnecessários. Então, ela dispensa a quem se enquadra para realizar esse tratamento. Outra obrigação que ela coloca é de manter o registro de tratamento de dados pessoais, que a gente sabe que para um pequeno negócio, mesmo para um microempreendedor individual, registrar essas operações de tratamento é muito oneroso. E o microempreendedor individual, para quem não sabe, ele pode ter apenas um funcionário. Então veja que ele é uma empresa muito reduzida e tem processos ali que muitas vezes acontecem de forma empírica. E aí sim, traz aqui uma forma simplificada de registrar esse tratamento de dados e de forma ainda que seja não seja desobrigada, mas ele entrega uma possibilidade que esse registro seja voluntário. E caso essa empresa venha realmente a construir esse registro de tratamento simplificado, ele já traz uma boa-fé, ele apresenta uma boa-fé para a própria autoridade nacional e ela pode observar isso sobre os princípios de responsabilização e prestação de contas. Outro ponto extremamente importante que vem consoante com a nossa proposta foi que a indicação de encarregado de dados ele foi dispensado para empresas que se enquadrem, né, com um baixo risco, né, que se enquadrem nesse tratamento simplificado. E é isso a gente entende que, por exemplo, voltando a um microempreendedor individual, se ele só pode contratar uma pessoa, como ele vai ter que contratar um outro encarregado de dados? Ele vai ter que vai ficar muito limitado o processo dele.
mas isso não desobriga que ele realize esse tratamento de dados, pois que a NPD foi muito inteligente de acatar o seguinte ponto: quando ele não puder, não indicar o encarregado de dados, ele tem a obrigação de criar um canal de recebimento das solicitações, das manifestações, dos requerimentos de todos nós. Prazo. A NPD, ela aumenta o prazo, também atendendo o nosso pedido também de aumento de prazo, mas ela aumenta em até o dobro desse prazo, tá? E basicamente em três situações. Em atendimento às solicitações, quando qualquer titular vem até a sua empresa e pede que você atenda um direito dele, então o prazo é o dobro do prazo que será estabelecido para qualquer entidade. Por exemplo, hoje a gente tem para alguns tratamentos de dados 15 dias. Outro ponto que ela dobrou o prazo é a comunicação de incidente de segurança. Então, os prazos de comunicação serão dobrados para as empresas que se enquadrarem. Isso flexibiliza o processo de análise dos pequenos negócios para que elas, e torna mais barato, porque o tempo aumentou. E outros prazos previstos em normativos próprios serão estabelecidos pela própria NPD. E agora a gente pode entrar também nos pontos que em nós aqui do Sebrae, ao analisar todo esse contexto, também sentimos falta na própria normativa, apesar dela estar muito, muito bem escrita. Mas o enquadramento, voltando até nesse ponto, ele permite que as empresas, né, por exemplo, startups, porque ela não somente acatou a nossa proposta de observância à Lei Complementar 123, mas ela também acatou ao que foi estabelecido pelas startups, onde um limite ele passa até 16 milhões de reais, onde o enquadramento da Lei 123 seria 4,8 milhões de reais. Então, não definindo também o que é alto risco, larga escala, número significativo de titulares e tecnologia emergente. Essas definições são importantes para uma segurança jurídica, segurança técnica, para que um pequeno negócio possa entender melhor a lei. No entanto, a própria autoridade nacional deixa claro que serão algumas outras, e será alvo, né, de algumas outras publicações orientativas por parte da própria autoridade. Atendimento das solicitações de titulares, no ponto negativo, nós trazemos que o artigo 6º e o parágrafo 1º dessa proposta, ela dispensa a empresa de realizar a portabilidade dos dados pessoais. Essa dispensa de portabilidade, a gente vê não tão com bons olhos, porque isso fere a um dos direitos do titular, que está contido, que é o quinto, se não me engano, o quinto direito contido no artigo 18 da LGPD. Então, veja, ele passa um pouco do ponto onde as pessoas podem se sentir desprotegidas, ou porque ela precisa trafegar aquele dado de forma segura e ela não consegue. A comunicação de incidentes. A própria autoridade nacional, ela publica no seu artigo 12, né, da norma, né, da minuta dessa norma, que deixa que para um outro momento, posterior, né, a possível dispensa e flexibilização de um procedimento simplificado de comunicação de incidentes. Então, veja, se ela vai normatizar isso mais num momento posterior, se ela demorar muito, então apenas uma preocupação, pois se ela demorar muito nessa publicação, essa resolução pode vir tardiamente, onde causando riscos aos titulares. Então, é uma preocupação que todos nós temos que estar sempre atentos, pedindo para a NPD sempre pensar nesse foco de publicar isso o mais breve possível, para que a gente possa orientar os pequenos negócios de como responder um incidente de segurança. A nossa proposta, que for encaminhada, ela também disciplina, de forma um pouco mais extensa, essa matéria. Então, já serve também como base, quem quiser acessar, inclusive, está lá sebrae.com.br/LGPD, vocês conseguem acessar a nossa proposta também. Tá? A solução, outro ponto também que a gente entende, que aí a gente já começa a entrar na parte de conscientização das empresas e evitar possíveis grandes desafios, né, como o nosso tema aqui, que seria a prevenção de litígios, onde deveria haver uma solução consensual prévia antes de acontecer qualquer tipo de litígio. Não consta nessa norma que foi publicada nessa minuta essa solução consensual. Então, nós sentimos falta
por exemplo, de algo que pudesse condicionar, antes que houvesse qualquer petição de titulares, mas condicionar o requerimento prévio, que deve se haver um requerimento prévio às próprias empresas, e que essas empresas possam sim ter um prazo, né, atendendo esse prazo que foi dilatado, como eu falei antes, ela possa, após exaurir esse prazo, aí sim poder entrar e fazer uma petição pela própria autoridade nacional. A proposta da NPD também ela não dispensa, né, que esse agente de tratamento tenha que elaborar um relatório de impacto. O relatório de impacto ele demanda ações prévias, né, ações anteriores, ações que são necessárias, um estudo e uma análise interna da própria empresa para aí sim construir um relatório de impacto. Então, a nossa proposta é dispensar esse relatório de impacto, mas desde que haja uma evidência que aquele baixo risco se tornou alto, aí sim é solicitado esse relatório de impacto. Um outro ponto interessante é que nessa norma não houve, não há ali uma normatização do que seria, por exemplo, uma redução do peso das multas aos pequenos negócios, por exemplo. Então, a proposta que apresentamos tinha muito claramente uma proposta de redução de mais de 90% para os microempreendedores individuais e cerca de 50% para as empresas restantes que se enquadrarem dentro do tratamento simplificado. E um dos pontos mais cruciais, que eu deixei aqui até para o final, é o papel educativo que a própria autoridade nacional precisa se atentar, e eu fico muito feliz, porque sempre na fala do presidente Valdemar Ortúnio, ele vem colaborando e explicando que a autoridade nacional ela tem um papel educativo, um papel de conscientização, e para isso a gente sente um pouco de falta na própria normativa, onde poderá contemplar ali uma etapa que antes de aplicação de multas e sanções, mesmo que a autoridade vislumbre ali um tipo de infração, mas antes de aplicação dessas multas e sanções, tem uma etapa educativa, uma etapa onde a própria NPD vai ensinar, ela vai repassar aquela pequena empresa, aquele agente de tratamento, como ele precisa se adequar e quais são as medidas que ele pode tomar naquele momento. E assim, dar um novo prazo, um prazo para que ele possa cumprir essas medidas e assim estar até fomentando o processo de adequação à LGPD. Veja que a própria normativa, ela traz que a própria NPD, ela vai dispor de alguns guias e orientações que irão auxiliar os agentes de tratamento. E esses auxílios serão muito benéficos, porque é previsto que essas orientações sejam sempre em torno de avaliação do alto risco, que é larga escala, segurança da informação, que é onde a gente aplica as medidas técnicas e administrativas necessárias, e também a como aplicar a LGPD dentro do seu universo, que é um universo diferenciado, um universo de um pequeno negócio. Bom, aí por fim, quero concluir a minha fala aqui, deixando aqui o meu elogio à própria autoridade nacional por essa atuação, novamente, extremamente assertiva, né, que estabelecendo uma norma de tratamento diferenciado e simplificado, e que as contribuições que nós estamos começando na data de hoje, com inclusive os eventos que estão acontecendo, nós ficamos muito felizes, pois isso demonstra uma democracia perante um normativo que vai impactar não somente os pequenos negócios, mas vai impactar a todos os titulares, pois isso define como nós teremos nossos direitos atendidos, mas também temos que lembrar que nós também temos o direito de abrir uma empresa, de executar um serviço e prestar um serviço à sociedade. E esse serviço ele tem que ser o mais leve possível para que a gente possa ter sobrevivência, ainda mais numa fase que está tão difícil, né, de empreender. E hoje o Sebrae ele entende e quer deixar muito claro que não é desobrigar um pequeno negócio de adequar a LGPD, mas sim, ao contrário, fomentar a adequação à LGPD de forma adequada ao nível de compromisso, ao nível de segurança e exposição ao risco desse pequeno negócio. Bom, então agora eu te devolvo a palavra, Flávio, e fica aberto aqui para a gente poder discutir no final.
Obrigado. Bem, muitíssimo obrigado, Diego. Parabéns pelo seu trabalho como encarregado do Sebrae Nacional. Quero agora ter o prazer de convidar o Dr. Cássio Augusto Borges. Ele é diretor adjunto jurídico da Confederação Nacional da Indústria, CNI, e também membro titular do Conselho Nacional de Proteção de Dados e Privacidade. Você tem a palavra, meu caro amigo. Amigo Flávio, espero que todos me ouçam bem. É uma satisfação estar aqui com vocês. Enfim, primeiro agradecer a esse convite e não poderia deixar de também elogiar a sua iniciativa, né? A iniciativa do Conselho Federal da OAB, mas na sua pessoa, por presidir essa comissão especial, né? Eu conheço você já há algum tempo, sei que você é um empreendedor, você realmente é um profissional muito capaz, com diversas frentes abertas, mas só quem tem verdadeiro conhecimento jurídico e capacidade técnica profissional para poder liderar esses diversos projetos. E, enfim, não me surpreendi quando você propôs esse tema e me convidou, você disse uma maratona, acho que verdadeiramente a gente tem que dialogar, a gente tem que discutir, a gente tem que conversar, a gente tem que ouvir muito o que as pessoas pensam a respeito do tema. É um tema novo, é um direito novo. Eu acho que o bacana disso tudo é que é um direito novo. Quer dizer, a gente pode até dizer, não tão novo assim, a legislação brasileira ela já tem 2 anos, buscou uma inspiração na legislação europeia que já tem mais um pouquinho, enfim. Mas eu acho que é direito novo, é direito posto. Tivemos uma vacácio enorme por um ajustamento, uma adaptação. A gente percebe que médias e grandes empresas ainda enfrentam enormes dificuldades em se ajustar. E as pequenas e micros empresas, então, era de se esperar que elas tivessem maiores dificuldades. Obviamente que a legislação, acho que não poderia fazer diferente. Eu acho que a doutora Lilian, né, lembrou a todos que esse procedimento normativo simplificado não decorre de uma vontade da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, se, na verdade, isso é uma determinação legal e, a meu ver, decorre, né, de uma orientação constitucional, enfim. Então, o que a Autoridade Nacional de Proteção de Dados faz agora é regulamentar diante dessa delegação normativa que a própria legislação a ela conferiu. Muito provavelmente, eu não sei se o presidente Valdemar se encontra aqui conosco ainda, nos assiste, enfim, mas eu não poderia também rapidamente deixar de estabelecer uma fala elogiosa, e o faço não pessoalmente, mas faço em nome da Confederação Nacional da Indústria, pela extrema capacidade que demonstra, vem demonstrando, de liderar esse processo de adaptação da Autoridade Nacional de Proteção de Dados para atender a todas essas determinações legais e a essas expectativas que toda a coletividade, né, aguarda. A gente sabe das dificuldades institucionais, operacionais. Voltando um pouquinho atrás, a CNI, como diversas outras instituições, brigaram muito no Congresso Nacional por uma maior autonomia da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, enfim, e sempre com receio de que uma autonomia deficiente pudesse colocar em xeque uma adequada entrega regulatória. Mas o que a gente percebe imediatamente é que esse receio, ao menos por hora, está afastado. E por isso é que eu gostaria de fazer esse registro. Acho que a agenda regulatória que foi publicada no começo do ano pela Autoridade Nacional de Proteção de Dados bem demonstra a capacidade da agência de enxergar as necessidades imediatas, iminentes. E mais do que isso, né? Não basta só estabelecer essa agenda. Essa agenda tem que ser verdadeiramente atendida, cumprida. E a gente percebe que a autoridade vem se desincumbindo desse ônus, eu acho que de maneira bastante adequada, bastante satisfatória.
O presidente Valdemar mencionou rapidamente na sua fala, né, a preocupação que a autoridade tem de tornar seus atos mais transparentes e mais próximos dos destinatários, né, do público a que se destina. E eu posso dizer que comungo com essa percepção. Acho que a autoridade tem verdadeiramente atingido esse propósito, o que torna o agir da autoridade muito mais legítimo do que poderia se imaginar ou poderia se ter de uma autoridade regulatória. Eu acho que o presidente Valdemar também, de certa maneira, fez algum tipo de comparação, como se né, a autoridade partisse passasse a ter um agir bastante, moderno, contemporâneo, que, em certa medida, a distingue das demais agências que têm propósitos semelhantes em diversas outras áreas. Também não posso deixar de muito rapidamente mencionar a importância do tema para a CNI e a participação que a CNI busca ter nesse processo. Né, Flávio, você já me apresentou como um conselheiro, né, titular do Conselho Nacional de Proteção de Dados. Enfim, eu fui indicado pela CNI, constei da lista tríplice e depois escolhido, né, pela presidência da República, mas, enfim, mas com absoluta percepção de que essa representação ela não se limita ao setor industrial, mas é uma representação do setor empresarial. Mas, nesse ponto importante, eu acho que a gente mencionar e dar um destaque à atuação, né, do setor empresarial, a atuação mais especificamente da CNI em relação às micro e pequenas empresas, e eu acho que não poderia ser diferente se a gente for olhar dados estatísticos, dados percentuais. 94% das indústrias são formadas através de micro e pequenas empresas. Quando a gente alarga esse universo e vai para serviço, vai para comércio, esse percentual chega a 97%. Então, o setor empresarial brasileiro é representado 97% por micro e pequenas empresas. No âmbito industrial, isso representa 35% do emprego formal. Quando a gente expande para as demais categorias econômicas, a gente chega em 40%. Do emprego formal. Isso é uma representatividade extraordinária. E eu volto a esse ponto para mostrar como é que verdadeiramente a NPD teve essa sensibilidade, a percepção de que não poderia deixar esse setor aguardando ainda mais uma normatização, uma regulamentação específica. O presidente Valdemar falou muito em segurança jurídica e eu tive a oportunidade de estar com ele há poucos meses numa reunião do Conselho Temático de Micro e Pequenas Empresas da CNI. E o presidente Valdemar, sem promessas vazias, demonstrou a preocupação da autoridade em relação à necessidade de se disciplinar imediatamente esse relacionamento da NPD com as micro e pequenas empresas e dessa necessidade de deixar claro a forma como esses pequenos e microempresários deveriam atender à legislação. A CNI, tal qual o SEBRAE, enfim, participa, né, ou participou ativamente, primeiro em resposta à tomada de subsídios número 1 de 2021, né, disciplinando ou apontando sugestões importantes que pudessem vir a estruturar essa minuta que hoje está sob consulta pública, enfim. E do mesmo modo que o SEBRAE, acho que participa, ou participará amanhã da audiência pública, a CNI já participou, já teve a oportunidade de rapidamente apresentar os pontos mais
importantes ou os pontos mais sensíveis nesse processo de normatização. Eu não sei se falar agora, depois do Diego e da Lília, isso me dificulta ou me facilita, enfim, mas a verdade é que vários pontos que eu havia separado aqui para observar em relação à minuta foram abordados pelo Diego, e eu posso já adiantar a todos, e principalmente ao Diego, que há um alinhamento em quase 100% de tudo aquilo que o Diego colocou. Eu talvez vá abordar um ou dois pontos aqui, talvez fortalecendo um argumento, ou trazendo um elemento novo aqui para a nossa reflexão. Mas antes disso, eu queria partir de uma linha de entendimento, quer dizer, que quando a CNI ela se propôs a contribuir com sugestões pontuais a essa minuta de norma que hoje se encontra sob consulta pública, a CNI partiu de duas premissas, assim, duas grandes premissas, né? A primeira, visando o princípio da isonomia, né? Então, partindo-se de uma ideia clara de que não poderemos ou não podemos, né, comparar as grandes empresas com as micro, pequenas empresas, enfim, há obviamente uma diferença estrutural, uma diferença de capacidade de empreender, de capacidade financeira, uma capacidade econômica, enfim, isso acho que o Diego também já expôs bem, enfim. Mas entre as próprias micro e pequenas empresas haveria também uma outra distinção. Eu acho que isso que a doutora Lília, ao final da sua exposição, eu acho que também chamou a atenção. Acho que a autoridade não pode fechar os olhos para isso. Então, tem um desafio, né, adicional. E para a CNI também, quer dizer, então, no momento em que fizemos propostas para a autoridade, a gente olhou dessa maneira, a gente vislumbrou a questão do risco, a questão de volume de dados e a questão da atividade finalista da própria empresa. Então, acho que são três elementos a serem enxergados dentro dessa visão ou dessa premissa maior de isonomia, né? E uma segunda premissa, a CNI também, quando fez as suas propostas, mirou a eficiência regulatória da própria Autoridade Nacional de Proteção de Dados. Ou seja, no momento em que a legislação já estabelece essa possibilidade de dispensa ou de flexibilização de determinadas exigências, ao fim e ao cabo, entendeu? Determinação legal bem aplicada pela Autoridade Nacional de Proteção de Dados reverte em favor da própria autoridade. Por quê? Porque há, sim, uma maior capacidade, um maior tempo, uma maior dedicação institucional da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, verdadeiramente na concentração daqueles negócios que podem verdadeiramente gerar riscos em larga escala. E aí, quando eu falo em larga escala, na verdade, eu já me refiro a um conceito que essa minuta de resolução se utilizou. E, de certa maneira, enfim, né, um conceito adequado ou não, enfim, mas é um conceito que busca justamente reduzir aquele risco que se tinha ou que se pensava em ter de simplesmente se equiparar todas as micro e pequenas empresas. Então, quer dizer, dentro desse universo é importante se olhar risco, volume de dados e a própria atividade finalística dessas empresas. E aí, flexibilizando e dispensando determinadas exigências justamente dessas micro e pequenas empresas que não trabalham em larga escala com risco, nem têm por finalidade, né, o tratamento desses dados, enfim. Na nossa visão, na visão da Confederação Nacional da Indústria, a Autoridade Nacional de Proteção de Dados terá mais capacidade para poder verdadeiramente se dedicar àqueles negócios que podem gerar riscos. Então, de uma maneira assim, geral, a visão
que a CNI tem da minuta que foi posta à consulta pública é uma visão muito positiva. Né? Eu acho que a regulamentação, e isso já foi dito, acho que pelo Diego também, pela doutora Lília, enfim, ela vai buscar que os dados verdadeiramente circulem, que os dados sejam tratados. A doutora Lília fez uma abordagem muito clara desse momento que a gente vive, né? Muitos chamam de ágora virtual, a gente tem um mercado global, um mercado virtual, não temos fronteiras físicas, não temos fronteiras territoriais, o que a gente está fazendo aqui agora, né? Uma reunião virtual, enfim, a pandemia ela acabou potencializando o e-commerce, a gente vive uma situação que é irreversível, é uma situação real, é uma situação que verdadeiramente tem até que ser incentivada. E para que isso ocorra, ela precisa ser bem regulamentada, bem disciplinada. Né? Então, porque, veja, ao mesmo tempo que esses dados, eles hoje são insumos necessários para que as empresas possam, né, realizar o seu mister, para que possam prestar serviços adequados, para o próprio titular dos dados, esse tratamento é benéfico na medida em que customiza as entregas, enfim. Então, o titular recebe também aquele serviço de forma customizada que melhor se adeque à sua necessidade. Obviamente, o que a legislação precisa é evitar os excessos, como a doutora Lilian muito ponderou. Eu, particularmente, entendo que a minuta de resolução que foi apresentada pela Autoridade Nacional de Proteção de Dados, está no caminho certo, certo? Acho que a utilização da Lei Complementar 123 como referência e também a legislação das startups, eu acho que está adequada. Né? Acho que o Diego já colocou também o fato da legislação dispensar o encarregado de dados é positivo. A CNI chegou a fazer um levantamento, um estudo. Um profissional destes no mercado está custando hoje, em média, R$20 mil. Então, imagina como é que as empresas, as pequenas empresas, os microempresários suportariam a contratação de um profissional num valor tão elevado, ou mesmo que se valessem de serviços terceirizados, né, porque a legislação acho que fez bem, retirou aquela obrigação inicial de que o encarregado fosse uma pessoa natural, uma pessoa física. Então, hoje pode ser uma pessoa jurídica, pode ser uma empresa especializada, mas mesmo assim teria que se fazer um cálculo de consultoria, de homem-hora, de atendimento, ou seja, é um custo enorme, um custo em que muito provavelmente essas pequenas empresas não suportariam, o que, obviamente, não retira a responsabilidade, né, civil dessas empresas de eventuais vazamentos, e como a própria minuta estabelece, há necessidade do estabelecimento de canais. Tem a questão do registro das operações também, assim, e tal qual o Sebrae havia solicitado a dispensa, no que a resolução também caminhou bem ao dispensar. Há a questão do relatório de impacto. Aqui na questão do registro, eu tinha feito uma... Eu não sei se eu compreendi bem aqui o posicionamento do Diego, né? Na minha leitura, o caput do artigo 10, ele dispensa, né? Não há necessidade do registro das atividades, enfim. E aí o parágrafo único, se eu compreendi adequadamente, diz que a NPD ela vai oferecer um modelo, né, para o registro simplificado, mas ela diz que esse, a utilização desse modelo é de caráter voluntário. Então, ou seja, a pequena empresa está dispensada, mas se ela quiser, a autoridade pode ver isso de maneira positiva, certo? Porque a existência, né, desse modelo, a existência desse registro a partir de modelo simplificado fornecido pela própria Autoridade Nacional de Proteção de Dados, vai ser utilizado com fins de ponderação para eventuais sancionamentos, enfim. Né? Eu acho que esse é o ponto positivo. Quer dizer, se houver essa iniciativa
dessas empresas que estão dispensadas de fazer o registro, mas se elas o fizerem a partir desse modelo da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, isso pode ser considerado de forma positiva. Mas a leitura que eu fiz aqui, e ao mesmo tempo que eu vou conversando com vocês, eu vou fazendo a consulta aqui, a própria minuta. Tá? Com relação ao relatório de impacto, a CNI havia se posicionado pela dispensa. A minuta remete a uma forma simplificada que virá a ser estabelecida numa resolução específica própria. O Diego também, acho que de maneira bastante acertada, mencionou um certo receio em relação a uma possível demora dessa resolução que vem a disciplinar, não só o relatório de impacto, como a questão de comunicação de incidente. Mas eu vejo que essas duas resoluções, ou pelo menos esses dois temas, eles constam da agenda regulatória, né, 21-22 e contam, né, como a fase 1 ainda prevista para este ano de 2021. Então, eu acredito que se a autoridade conseguir, né, seguir esse ritmo que vem empreendendo, enfim, né, já publicou a minuta de resolução de fiscalização e sancionamento, publicou agora a disciplina para micro e pequenas empresas, enfim, acredito eu que sejam esses dois temas os próximos a serem definidos também pela Autoridade Nacional de Proteção de Dados. De todo modo, nesse ponto aqui, eu posso dizer que o relatório de impacto, houve um atendimento parcial na visão da CNI, isso poderia ser plenamente dispensado. A questão dos prazos previstos aqui no artigo 16, houve essa dobra, a CNI se posicionou dessa maneira, justamente pela possibilidade da dobra. Com relação à portabilidade, eu acho que aí há um posicionamento aí um pouquinho diferente. Pelo que eu entendi do Diego, o posicionamento do SEBRAE seria favorável à não dispensa, né, à exigência da portabilidade também para esse segmento empresarial. A CNI já tem uma visão um pouquinho diferente, acha que isso, de certa maneira, impacta sobremaneira nos custos, por ser um trabalho excessivamente técnico e tecnológico, e isso poderia gerar realmente um impacto econômico, financeiro muito grande a essas micro e pequenas empresas, e obviamente sempre fazendo essa ponderação, né? Considerando esse corte que a CNI propôs de risco, volume de dados e a própria atividade fim, e o que de certa maneira eu acredito que a própria norma da autoridade apropria quando trabalha esse conceito aí de risco em larga escala, por mais que particularmente eu acredite que a resolução poderia ter aprimorado, poderia ter objetivado um pouco mais o que deveremos entender sobre risco em larga escala, previsto, salvo engano, ali no artigo 3º. Eu acho que, assim, para finalizar, meu amigo Flávio, eu diria que acho que a resolução, né, a autoridade deve pensar também numa vacácio em relação à resolução, certo? Porque em vários momentos a resolução ela remete aos guias orientativos e, se eu não me engano, faz isso. Por exemplo, aqui no artigo 17, já nas disposições finais, a gente também não sabe quando esses guias orientativos virão, e eu acho que isso é importante que as próprias micro e pequenas empresas que venham a se adaptar a essa resolução, enfim, não seria interessante que esses guias viessem antes, enfim, né, que eles verdadeiramente orientassem esse processo de adaptação. Então, eu acho que era importante a gente pensar numa vacácio para a resolução. E acredito, e aí fazendo um gancho com o que o Diego colocou, nesse período aí de vacácio, a autoridade ela poderia ou deveria trabalhar fortemente
aquele papel pedagógico, aquele papel de orientação, enfim, que foi um pouquinho do que a gente também aqui na CNI sentiu falta, né? Nós já conversamos, né, paralelamente, Flávio, acho que isso depois pode gerar até um outro debate, que é a gente conversar um pouquinho sobre o alcance do artigo 50, a questão das boas práticas de governança, autorregulamentação pela própria empresa, pelas associações, enfim, a CNI vê com bons olhos, a CNI já está trabalhando fortemente numa linha de código de conduta que possa ser utilizado pelo setor, e a gente acha que talvez a autoridade pudesse ter aproveitado essa minuta, enfim, para estimular um pouco mais essa questão de uma... Se fosse uma resolução, uma resolução de conflitos previamente a um eventual sancionamento da Autoridade Nacional de Proteção de Dados, né, uma autocomposição, alguma coisa nesse sentido, em que essas associações pudessem ter uma participação importante como instituições mediadoras, enfim, dessas soluções de conflito. Mas eu acho que, de maneira geral, enfim, eu acho que a autoridade caminhou bem, acho que a resolução, por mais que ela possa vir a sofrer, eu acredito que o presidente Valdemar já adiantou que deve sofrer pequenos ajustes em decorrência desse período de audiências e de consultas públicas, enfim. Mas eu acredito que o que foi lançado, o que foi publicado, acho que vai muito bem, eu acho que se aproxima muito de uma realidade empresarial desse segmento de micro e pequenos empresários. Flávio, mais uma vez aí, queria agradecer o convite, parabenizá-lo pela iniciativa, queria também parabenizar aos meus colegas que me antecederam, enfim, facilitaram muito aqui a minha exposição, porque praticamente falaram sobre tudo e com bastante autoridade. Muitíssimo obrigado, meu caro amigo Cássio. Eu acho que a sua posição também foi extremamente esclarecedora. Eu ponderaria que a sua sugestão ou provocação contra o Avacácio pudesse ser eventualmente repensada no seguinte aspecto. A rigor, se houver isso, a gente pode entender que as regras permanentes estariam aplicadas, sem as mitigações, e o que aí pioraria o quadro, não é? E, por outro lado, e aí um pouco da perspectiva do advogado, estando vigente e havendo uma omissão de regulamentação, eu posso usar isso a favor aí dos pequenos empreendedores, mais do que a própria Avacácio. Eu concordo também com a sua posição sobre a leitura do artigo 10, em que coloca que está dispensado, mas que se eventualmente houver esses registros, isso pode ser colocado como na dosimetria da sanção. Me pareceu uma alternativa até mais interessante na proposta da NPD. E esse último aspecto aí, acerca da... que você comentou sobre uma forma simplificada de governança, era prevista na proposta do SEBRAE, mas isso não foi contemplado agora na proposta apresentada pela NPD, como também não se colocou sobre essa etapa prévia educativa, né, que foi ressaltada pelo Diego, de que deveria primeiro provocar o pequeno empreendedor sobre a eventual irregularidade e dando um prazo. Se ele não sanasse, eu teria uma advertência. E aí só depois, então, que teria uma sanção mais gravosa. E ele ficando com esse procedimento, vamos dizer assim, benéfico, educativo, de 12 meses, sem poder incorrer em uma nova irregularidade. Seria uma forma interessante, foi o que foi proposto pelo SEBRAE. Também na parte do termo de compromisso, eu acho que isso poderia ter sido contemplado também, prevendo essa possibilidade no termo de compromisso, e aí orientado por associações, por entidades representativas, que poderiam orientar nisso. Eu acho que também pode ser interessante. Amanhã nós participaremos dessa audiência pública e tentaremos também levar essas provocações. Eu quero imensamente agradecer a participação aqui dos nossos convidados, nossos amigos que estiveram aqui conosco para essa conversa. É o primeiro webinar de 6, né? O próximo será no dia 21 de setembro, às 19 horas. Estaremos com o diretor da NPD, Dr. Arthur Sabá, professor Danilo Doneda, Juliana Brúzio, Estela Aranha, debatendo alguns outros temas, e convidamos vocês a participarem.
Muitíssimo obrigado a todos, uma boa noite. Até a próxima.